Por volta do ano 1656, após a criação, nas vastas planícies aluviais, onde os rios Tigre e Eufrates entrelaçavam suas águas preguiçosas como veias de uma terra ainda intocada pelo julgamento divino, o ar pairava denso e úmido, impregnado pelo aroma terroso da argila recém-revolvida e pelo doce fedor das colheitas maduras que balançavam sob um sol impiedoso. O suor escorria em riachos salinos pela pele calejada dos homens, colando as túnicas de linho cru à carne febril, enquanto o zumbido incessante das cigarras ecoava como um coro de advertência ignorada, pulsando no ar quente que distorcia o horizonte em miragens tremeluzentes. Ali, entre campos de trigo dourado e pomares carregados de frutos suculentos, erguia-se a silhueta robusta de Noé, filho de Lameque, um homem de estatura imponente cujos ombros largos carregavam o peso invisível de uma visão celestial. Seus olhos, profundos como poços ancestrais, fitavam o céu com uma intensidade que transcendia o mero labor diário, e em seu peito, o coração batia com o ritmo solene de uma profecia não solicitada, ecoando as palavras do Eterno que haviam penetrado sua alma como um trovão distante. Farei cessar toda a carne que se move sobre a terra. Você sente o calor abrasador do solo subir pelas solas gastas de suas sandálias, penetrando os ossos dos pés como agulhas de fogo lento, enquanto o vento morno acaricia sua face, trazendo consigo o cheiro acre de gado pastando e o murmúrio distante de vozes humanas entrelaçadas em risos profanos. Noé caminha devagar, cada passo deliberado fazendo cravar poeira fina em suas pernas musculosas, os músculos das coxas ardendo com o esforço de transportar não apenas seu corpo, mas o fardo de uma obediência radical. Em sua mente, as imagens divinas se desdobram como um pergaminho eterno. Chuvas que jamais haviam molhado a terra, águas subterrâneas irrompendo em fúria, uma arca colossal de madeira de gofer, dimensões precisas gravadas em sua memória como mandamentos inabaláveis. 300 côvados de comprimento, 50 de largura, 30 de altura. Ao redor dele, a humanidade se espraia em sua rebelião luxuriosa. Filhos dos filhos de Caim erguerem torres de tijolos cozidos que desafiavam os céus, suas peles untadas de óleo perfumado reluzindo ao sol, enquanto mulheres de cabelos soltos e véus translúcidos dançavam ao som de flautas de junco e tambores de pele esticada, seus quadris ondulando em rituais pagãos que invocavam deuses falsos, forjados em prata e ouro. O sol poente tinge o céu de um carmesim profético, como se o próprio firmamento sangrasse em antecipação ao dilúvio vindouro, e Noé para, sua respiração ofegante condensando-se em baforadas quentes que se dissipam no ar crepuscular. Ele ergue a voz, rouca e carregada de autoridade patriarcal, ecoando sobre os campos como o rugido de um leão ancestral. Ouvi, ó povo da terra, o Senhor dos exércitos clama por arrependimento. A corrupção encheu a terra como fumaça sufocante, e ele jurou purificá-la com águas que cobrirão as montanhas mais altas. As palavras saem de seus lábios como flechas flamejantes, mas o que encontram não é solo fértil, senão corações endurecidos como o basalto das colinas distantes. Um grupo de jovens lavradores, suas mãos sujas de terra negra e unhas partidos pelo arado, param seus afazeres, enxugando o suor da testa com antebraços musculosos, e um deles, Chan de pele morena e olhos estreitos como os de uma raposa astuta, solta uma gargalhada gutural que reverbera como trovão zombeteiro, fazendo os companheiros dobrarem-se em espasmos de riso, suas gargantas secas expelindo saliva espessa misturada ao pó. Sinta o tremor sutil no ar. Você que observa das sombras de uma figueira retorcida, cujas folhas largas exalam um perfume
adstringente de látex fresco. O riso de Cham se alastra como uma praga, infectando os ouvidos dos circunstantes, e ele avança, os pés pisando firme na terra rachada, o peito inflado de orgulho nefilita herdado de ancestrais caídos. Louco de Noé! Construirás uma montanha oca de madeira para nadar em chuvas que nunca vimos? Teus deuses são ilusões de velhos sonhadores. Seus companheiros ecoam, um deles cuspindo no chão com desdém, o escarro brilhando úmido sob a luz alaranjada, enquanto o cheiro de vinho fermentado em odres de cabra escapa de suas respirações alcoólicas. Noé permanece imóvel, uma estátua viva de paciência divina, sentindo o peso da rejeição como correntes invisíveis apertando seu tórax. Mas em seu íntimo, uma chama de certeza profética arde, lembrando-lhe das promessas do Criador. Obediência traria salvação. Rebelião. Aniquilação. A noite desce então, um manto negro cravejado de estrelas indiferentes, e os zombadores retornam às suas tendas de peles curtidas, onde fogueiras crepitam lançando sombras dançantes sobre rostos embriagados, o ar agora carregado de fumaça de lenha resinosa e gemidos de uniões ilícitas que violam o desígnio primordial de um só homem e uma só mulher. Dias se arrastam em semanas sufocantes, o sol escaldante banhando as planícies em um brilho impiedoso que faz o ar ondular como água fervente, e Noé, guiado por mãos invisíveis, inicia o corte das ciprestes gigantescas nas florestas próximas ao Éden resquício, o machado de ferro batendo em ritmo hipnótico contra a madeira resinosa que exsuda savia pegajosa, grudando em suas palmas calejadas como lágrimas da terra condenada. Cada golpe ressoa como um sino fúnebre, ecoando pelos vales onde ecos de risos profanos ainda pairam. O suor escorre em cascatas por sua espinha dorsal, encharcando a túnica que cola à pele como uma segunda epiderme, e em sua mente, visões do dilúvio se materializam. Ondas colossais devorando torres, corpos flutuando inertes em um oceano de julgamento. Você ouve o estalo das fibras se rompendo, sente a vibração subir pelos braços de Noé até os ombros tensos, enquanto pássaros selvagens abandonam os galhos com gritos estridentes, como se pressentissem o cataclismo iminente. Os filhos de Noé, Sem, com sua barba incipiente e olhos serenos, Cã, de temperamento volúvel e mãos ágeis, Jafé, o mais jovem, de porte esguio e determinação férrea, juntam-se a ele, serras rangendo em uníssono, o cheiro de serragem fresca misturando-se ao odor salgado de seus corpos exaustos, e juntos carregam os troncos colossais sobre ombros que gemem sob o peso esmagador, cada passo na trilha lamacenta, fazendo músculos fibrosos protestarem em fogo lancinante. Enquanto a arca começa a tomar forma, uma quilha monumental repousando sobre blocos de pedra em uma clareira elevada. Os moradores das vilas vizinhas acorrem como moscas a um cadáver, seus pés descalços chutando poeira que sobe em nuvens sufocantes, olhos arregalados de incredulidade e lábios torcidos em escárnio. Uma multidão se aglomera. Mulheres com criancinhas agarradas às saias bordadas de lã tingida de índigo, homens de barbas emaranhadas e cicatrizes de batalhas tribais, todos exalando o fedor acre de suor acumulado e ervas amargas mascadas para aplacar a sede. Cham, agora líder informal dos zombadores, escala um monte de terra próximo, sua voz amplificada pelo vento sul que carrega o aroma distante de incenso idolátrico queimado em altares profanos. Vede o tolo e sua nau dos sonhos. Onde estão as águas, profeta de mentiras? Virão os céus cair sobre nós por tua loucura? Risos explodem como trovões secos, punhos erguidos batendo em escudos de couro, e pedras pequenas
chovem sobre o canteiro de obras, ricocheteando nas tábuas recém-calafeteadas, com piche fervente que borbulha em caldeirões de barro, liberando um vapor acre que queima as narinas e faz olhos lacrimejarem. Noé, ajoelhado aplicando betume viscoso com uma espátula de osso, sente as pedrinhas atingirem sua nuca como picadas de insetos venenosos, mas ergue o rosto sereno, a pele enrugada pelo sol refletindo uma paz sobrenatural, e responde com voz que corta o tumulto como lâmina afiada. O Senhor é longânimo, mas sua justiça é inexorável. Arrependei-vos enquanto o martelo ainda soa. Anos se estendem em uma eternidade laboriosa, o sol marcando estações com seu ciclo impiedoso. Verões de calor asfixiante, onde o ar parece óleo derretido, invernos amenos com neblinas úmidas que umedecem as barbas e penetram os ossos. E a arca cresce como um leviatã petrificado, suas costelas de madeira curvadas se elevando 30 côvados acima da planície, 3 andares internos ecoando com o martelar incessante de cunhas de cobre, o cheiro penetrante de resina fresca misturando-se ao mofo úmido das entranhas ainda vazias. Noé, agora grisalho com fios prateados entrelaçados na barba farta, sente o cansaço acumulado como chumbo em suas veias, cada manhã acordando com músculos rígidos, que protestam ao se erguer da palha áspera de sua tenda. Mas a voz interior do Eterno o impulsiona, sussurrando promessas de aliança eterna. Seus filhos, casados agora com mulheres piedosas de olhos baixos e mãos calejadas pelo tear, tecem redes e constroem compartimentos para as feras que hão de vir. Enquanto o povo, em sua cegueira espiritual, multiplica os pecados. Casamentos mistos com filhas dos homens, violência que mancha o solo com sangue coagulado, altares erguidos a Baalim, sob luas cheias, onde o ar vibra com cânticos lascivos e o fedor de sacrifícios queimados de carne humana. Você caminha agora ao lado de Noé, em uma trilha poeirenta ao amanhecer, sentindo o orvalho gelado umedecer suas sandálias, o céu ainda tingido de índigo profundo, onde estrelas pálidas se apagam preguiçosas. Ele para abençoar a obra, mãos erguidas trêmulas invocando proteção divina, e em seu coração uma angústia profunda se agita como mar revolto. Por que o povo não ouve? Por que tratam o alerta como delírio de ancião? Longe dali, em uma praça de adobe rachado pelo sol, os zombadores se reúnem em banquetes profanos, mesas baixas cobertas de peles de cordeiro, odres transbordando vinho tinto como sangue derramado, harpas dedilhadas por meninas seminuas cujos seios balançam ao ritmo hipnótico, e Tchan, embriagado, proclama brindes à imortalidade humana. Não há dilúvio, senão o de nossa prosperidade. Noé é visionário de sombras. Risos embriagados ecoam noite adentro, mas em meio à folia, um tremor sutil no solo, precursor ignorado do julgamento, faz taças tilintarem, e um vento frio desce das montanhas, carregando o sussurro distante de águas subterrâneas agitadas. Décadas se arrastam em um lento crepúsculo da era antediluviana. A arca finalmente completa, uma fortaleza flutuante de 700 côvados de circunferência, suas portas maciças de carvalho reforçado, com barras de bronze reluzindo ao sol poente, enquanto Noé, envelhecido mas inabalável, unge as tábuas com óleo sagrado extraído de oliveiras ancestrais, o aroma balsâmico elevando-se como oração silenciosa. O povo, agora uma horda inchada de corrupção, cerca a estrutura em procissões zombeteiras, tochas flamejantes, crepitando no ar noturno úmido, o cheiro de piche queimado misturando-se ao suor fétido de corpos amontoados. Mulheres ululam como hienas, homens brandem foices como cetros satânicos, e Cham, no auge de sua insolência, escala a rampa de acesso e grita para dentro da escuridão cavernosa:
entra em tua tumba seca, profeta. Aguardarás eternamente tuas águas fantasmas. Noé, do interior sombrio onde ecos de sua respiração pesada preenchem o vazio, sente o coração contrair-se em misericórdia negada. Lágrimas quentes traçando sulcos em sua face poeirenta, pensando nas gerações passadas. Adão, que ouvira a voz no Éden. Enoque, arrebatado em glória, e na rebelião que selara o destino coletivo. 70 anos vos avisei. Murmura para as paredes que absorvem sua voz como esponja. E ainda assim, o escárnio prevalece sobre o temor. A tensão espiritual atinge o ápice em um crepúsculo carregado de nuvens incomuns, o ar pesando como chumbo derretido, impregnado pelo cheiro metálico de ozônio iminente. E Noé emerge da arca pela última vez antes do fechamento, seus olhos varrendo a multidão exausta de tanto blasfemar. Cada face marcada por linhas de cinismo endurecido, peles pálidas sob o véu de poeira fina. Você sente o pulso acelerado em suas têmporas, o suor frio escorrendo pelas costas, apesar do calor opressivo, enquanto ele proclama pela voz final de misericórdia: o Senhor fecha a porta amanhã ao meio-dia. Quem entrar, viverá na nova terra sob o arco-íris da aliança. Os zombadores explodem em histeria final, pedras chovendo como granizo profano, xingamentos cortando o ar como chicotes, mas em meio ao caos, os animais começam a chegar. Veados de olhos selvagens emergindo das matas, elefantes trovejando com presas amareladas pelo musgo, aves de plumagem iridescente pousando em filas ordenadas. Um desfile milagroso que silencia momentaneamente o tumulto, o chão vibrando sob patas pesadas, o ar enchendo-se de mugidos, relinchos e chilreios que formam um coro celestial de obediência animal. Cham, atônito por um instante, sente um calafrio ancestral subir por sua espinha, mas o endurece o coração, gritando: ilusões de Noé! Partamos para nossas festas! Enquanto o sol se põe em um horizonte inchado de nuvens negras, como fígado de touro sacrificado, Noé e sua família entram na arca, o eco de seus passos reverberando nas entranhas vazias, agora preenchidas por haustos coletivos de feras domesticadas pelo espírito. O cheiro de palha fresca e excrementos quentes misturando-se ao óleo sagrado. A porta se fecha com um estrondo que sacode a estrutura como terremoto, selada por mão divina invisível. E lá fora, a multidão dispersa-se em bebedeiras finais, fogueiras iluminando rostos distorcidos pela embriaguez, o ar noturno carregado de fumaça densa e risos que soam agora ocos, como ecos de um túmulo se fechando. Dentro da arca, Noé ajoelha-se em oração, sentindo o silêncio opressivo roto apenas pelo gotejar distante de umidade condensada, seu peito arfando com o peso da salvação exclusiva, refletindo sobre a obediência que salva e a rebelião que condena. Este momento revela o abismo entre o covenanteiro e o rebelde, um divisor eterno gravado na história cósmica. A escuridão da noite envolve a planície como um sudário, o vento uivando prelúdios de tormenta pelas frestas da arca, carregando os últimos ecos de cantos profanos que se extinguem em sussurros bêbados. Noé, deitado sobre peles de cordeiro em seu compartimento superior, sente o sono vir pesado, mas entremeado por visões de águas vorazes, enquanto lá fora, Cham cambaleia para sua tenda, o estômago revirando com vinho azedo, ignorando o trovão inicial que ruge como leão ferido. Ao amanhecer, o céu se abre em fúria primordial. As janelas do firmamento se escancarando em cascatas torrenciais que batem como martelos divinos sobre o telhado da arca. Água gelada infiltrando-se inicialmente em riachos. O cheiro de terra molhada elevando-se em vapor úmido que penetra as narinas dos incrédulos ainda adormecidos.
você acorda com o impacto das primeiras gotas grossas, como uvas esmagadas atingindo sua face. O pânico subindo como bile ao ver o horizonte se dissolver em cortina líquida. Rios subterrâneos irrompendo em géiseres que engolem campos e tendas. O rugido das águas sobrepujando gritos iniciais de espanto que se transformam em berros de terror absoluto. O dilúvio desce sem misericórdia final. Ondas colossais devorando vilas de adobe que se desfazem em lama pegajosa. Corpos nus debatendo-se em correntezas impiedosas. O sal do suor misturando-se à água salobra que enche pulmões desesperados. Chan, correndo para a arca com braços erguidos em súplica tardia, sente a água gelada subir até os joelhos, os quadris, o peito, o frio paralisando músculos em pânico. Enquanto martela a porta selada com punhos sangrentos, voz rouca berrando: Noé, pai da justiça, abre! Mas apenas o eco surdo responde, abafado pelo cataclismo. Dentro, Noé pressiona a orelha contra a madeira úmida, lágrimas escorrendo por sua barba encharcada, o coração dilacerado pela justiça inexorável do Eterno. Obediência os separara, julgamento os consumia. As águas sobem, montanhas afundando em abismos negros, o mundo antediluviano dissolvendo-se em um oceano de purificação. E na arca, o balanço gentil das ondas marca o início de uma nova era, o silêncio pós-destruição preenchido apenas pelo gotejar eterno e o pulsar da vida preservada. Meses se estendem em isolamento flutuante, as águas prevalecendo em 40 dias de chuva ininterrupta, seguidos por 150 de calmaria opressiva. O ar dentro da arca denso com odores animais, esterco fermentado, peles úmidas, respiração coletiva de criaturas que mugem, guincham e rosnam em harmonia forçada. Noé, enviando corvos e pombas em voos exploratórios, as asas batendo contra um céu ainda cinzento como chumbo forjado. Quando finalmente as águas recuam, revelando picos nus lavados pela ira divina, a arca repousa no Ararate, e Noé emerge, o sol filtrando-se através de nuvens rasgadas como véus rasgados, o cheiro de terra renovada elevando-se como incenso de redenção. Seus olhos contemplam o arco-íris primordial, setenas cores entrelaçadas em promessa eterna, nunca mais dilúvio total. E em seu peito, uma reverência profunda inunda a alma, marcando este evento como turning point cósmico, do julgamento à misericórdia, da rebelião à nova aliança. Os zombadores, outrora ruidosos, jazem silenciados nas profundezas, suas almas confrontando o preço eterno do escárnio, enquanto a família de Noé pisa o solo úmido, músculos trêmulos de fraqueza prolongada, construindo altares de pedras lisas onde o fogo crepita em sacrifício de holocaustos, fumaça ascendendo em colunas retas ao trono do misericordioso. Neste silêncio pós-apocalíptico, você permanece imóvel sobre o monte escarpado, sentindo o vento fresco secar a pele salgada, o eco distante de um corvo grasnando como testemunha solitária. E Noé ergue as mãos ao céu limpo, voz trêmula proclamando bênçãos sobre Sem, Cã e Jafé, cujos descendentes povoarão nações sob o jugo da obediência aprendida a ferro e água. O preço pago revela a profundidade da justiça divina, um alerta claro tratado como loucura, uma destruição sem aviso final. E na quietude que se alastra como névoa matinal, a terra respira renovada, carregando para sempre a memória daquele fechamento de porta, aquele martelar ignorado, aquela onda inexorável que separa os fiéis dos réprobos em eternidade. Ato 2. A semente da soberba. Anos se desenrolam como fios tecidos no tear do tempo, a terra fértil brotando em vales verdejantes e planícies vastas,
onde os filhos de Sem erguem tendas nômades sob céus estrelados, pastores de rebanhos que se multiplicam como estrelas incontáveis. Cam, com sua prole audaciosa, desce a planícies quentes do sul, peles tostadas pelo sol inclemente, rios caudalosos fertilizando solos negros. Jafé espalha-se a costas remotas, mares agitados carregando canoas esculpidas em cedro ancestral. A humanidade floresce em clãs unidos, vozes entrelaçadas em uma só língua primordial, babilônica, fluida como mel silvestre, compartilhando fogueiras crepitantes onde lendas do dilúvio ecoam como advertências sussurradas pelo vento noturno. Noé, agora ancião de barbas nevadas e olhos turvos pela poeira dos séculos, planta vinhas em encostas suaves, o mosto fermentando em odres de pele, um gole profundo selando o pacto da terra renovada. Mas a memória da arca desvanece como névoa ao meio-dia, e no coração dos netos de Noé, uma inquietude semeia raízes, o orgulho, serpente traiçoeira que rasteja das cinzas do julgamento esquecido. Em Shinar, planície ardente banhada por Eufrates e Tigre entrelaçados em abraço fértil, eles se reúnem. Nemrod, caçador gigantesco nascido de Cam, olhos flamejantes como fornalhas, convoca a multidão com voz trovejante, proclamando torres que rasgarão os céus, tijolos cozidos em fornos vorazes, substituindo pedras humildes, betume negro unindo a ambição humana em muralhas ciclópeas. Subiremos aos confins do firmamento, bradavam, músculos retesados erguendo andaimes vertiginosos, o ar carregado de poeira alcalina e suor salgado, martelos ecoando como pulsações de um deus rebelde. A torre acende, espiral zigue-zagueante de ambição petrificada, topo coroado por santuários idolátricos, onde fumaça de incenso profano sobe em espirais desafiadoras, ecoando o martelar ignorado da arca. Agora, não chuva, mas íbris que clama por intervenção. Do alto dos céus, o Eterno desce em brisa invisível, olhos oniscientes perscrutando a formiga humana, que, unida em uma língua, tece rebelião cósmica. Eis que são um povo, e todos têm uma só língua, e isto é o princípio. Agora, não haverá restrição para tudo o que intentarem fazer. Vozes divinas multiplicam-se em concílio eterno, e num instante o caos irrompe. Gargantas se contraem em sílabas estranhas. Berros guturais da Torre de Babel se fragmentam em dialetos hostis, ugarítico áspero, acadiano ritmado, hebraico melódico. Mãos que outrora erguiam tijolos, agora gesticulam em vão. Torres inacabadas tombam em avalanches de barro seco. Poeira sufocante cegando olhos arrogantes. Nemrod, soberano caído, uiva ordens incompreendidas, clãs dispersos pelo vento da confusão. Uns a montanhas frias do norte, outros a desertos escaldantes, vales isolados onde novas línguas forjam muralhas invisíveis de incomunicabilidade. Na poeira assentada de Shinar, o silêncio reina como juízo renovado, a torre mutilada erguendo-se como esqueleto de vaidade, um corvo negro pousando em parapeitos rachados, grasnando profecias de nações divididas. Os descendentes de Sem levam consigo as sílabas sagradas, sementes de uma linhagem eleita que brotará em Abrão. Cam vagueia em terras amaldiçoadas, ecoando o vislumbre pecaminoso de nudez paterna. Jafé estende tendas sobre costas gentílicas. O preço da unidade profana revela-se. Dispersão como misericórdia disfarçada. Línguas como freios à torre sem fim. Um alerta gravado em etnias eternas. Do paraíso perdido à arca flutuante, agora a Babel fragmentada, a humanidade aprende a ferro, água e palavra confundida, que só na obediência unificada ao alto reside a verdadeira ascensão. E na quietude das planícies vazias, o vento sussurra o próximo chamado
para um homem solitário em Ur dos Caldeus, onde estrelas prometem aliança mais íntima. Ato 3. O chamado de Abrão. Nas sombras crepusculares de Ur dos Caldeus, onde luas idólatras banham zigurates em prata profana, um homem solitário ergue os olhos para o firmamento estrelado. Abrão, filho de Tera, tecelão de tendas e pastor de rebanhos magros, contempla o vazio além dos deuses de barro. Nana, o lunar traidor, e sim, o enganador das areias. O vento de Babel, ainda carregado de ecos fragmentados, sopra até ali, agitando as vestes de lã, sussurrando promessas inauditas. Sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, para a terra que eu te mostrarei. A voz não troveja como em Sinai futuro, nem irrompe em chamas devoradoras, mas penetra como orvalho na alma árida. O Eterno, velado em bruma noturna, elege o improvável, o nômade sem herdeiro, cujas sementes semeadas no ventre seco de Sarai murcham em esterilidade. Óbvio ao chamado, Abrão desata as amarras. Tera, pai idoso, conduz a caravana relutante rumo a Harã, cidade de encruzilhadas mercantis, onde o rio deságua em promessas vazias. Ali, sob ciprestes chorosos, Tera tomba como raiz ressequida, e Abrão, agora viúvo de laços terrestres, cruza o Eufrates em jangadas de junco. Sarai ao lado, velada em sedas de beleza perigosa, Ló, sobrinho ávido, seguindo com rebanhos que disputam pastos escassos. Canaã os recebe com vales férteis e montes sagrados, de Siquém a Betel, onde carvalhos ancestrais sussurram segredos pagãos. Abrão ergue altares de pedra bruta, não torres de tijolo, mas montes humildes de obedição, derramando cordeiros em sangue propiciatório, clamando: ó Altíssimo, que fizeste dos céus e da terra. Estrelas multiplicam-se sobre sua tenda. Olha para os céus e conta as estrelas, se as podes contar. Assim será a tua descendência. Rios de leite e mel fluem em visão, nações brotando de seu ventre estéril como mananciais no deserto. Mas a prova irrompe em fome voraz. Egito, baluarte de pirâmides eternas, atrai como serpente faminta. Sarai, bela como Ísis velada, é ofertada ao faraó por medo covarde de Abrão. Dize que és minha irmã. Palácios de ouro manchados por pragas divinas, febres noturnas, úteros fechados em esterilidade real. Anjos vingadores expulsam o patriarca enriquecido, mas ferido na alma. Rebanhos inchados agora disputando com Ló os pastos de Sodoma, cidade de sodomia escancarada, onde o sol escalda vícios em sal. Separação amarga. Ló desce as planícies pútridas, Abrão ascende as colinas de Hebrom. Mamre o carvalho testigo de alianças cortadas em trevas. No vale de Salém, Melquisedeque, rei sacerdote sem pai nem mãe, emerge das brumas como sombra eterna, pão e vinho em mãos. Bênção abramítica selada em vinho tinto de mistério. Bendito seja Abrão pelo Deus Altíssimo, Criador dos céus e da terra. Das profundezas de Canaã, reis coalizados, Quedorlaomer, Tidal, Amrafel, invadem como gafanhotos, cativando Ló em algemas de bronze. Abrão, guerreiro pastor, arma 318 servos fiéis, noite adentro persegue até Dan, resgata o tolo em avalanche de flechas e lanças, retornando triunfante sob estrelas testemunhas. Recusa butim profano do rei de Sodoma, fiel ao provedor celeste. E na quietude de um sonho sangrento, o Eterno sela o pacto. Toma uma novilha de 3 anos, cabra, carneiro, rolinha e pombinho. Abrão divide as carcaças ao meio, corvos bicando entranhas expostas, sono profundo o tomba, enquanto tocha flamejante passa entre os pedaços. À tua descendência dei esta terra, desde o rio do Egito até ao grande rio Eufrates.
400 anos de fornalha afegã profetizados. Êxodo futuro tecendo em teares invisíveis. Sarai, impaciente, oferece Hagar, egípcia de olhos de antílope, ventre fecundo que gera Ismael, o indomado, sob estrelas de riso amargo. Deus ouviu. Mas o riso verdadeiro irrompe em velhice. Sara, tua senhora, dará à luz Isaque, riso de aliança eterna. Na planície de Moré, sob o carvalho de Manre, 3 visitantes divinos repousam à sombra, pães ázimos fumegando em hospitalidade sagrada. Voltarei ao tempo determinado, eis que Sara terá filho. Riso ecoa do tabernáculo. Depois de envelhecida, nada é impossível ao Eterno. Dos céus, juízo paira sobre as cidades da planície. Sodoma e Gomorra, fornalhas de iniquidade, Gênesis invertido em enxofre flamejante. Ló, salvo por anjos irônicos, esposa-se ao sal em pavor petrificado. Filhas incestuosas semeando moabitas e amonitas em vinhedos profanos. Abrão ascende, tenda plantada entre o mundo e o céu, circuncisão selando o pacto em carne vulnerável, sinal eterno de eleição cortada no osso. E na brisa das colinas de Hebrom, onde cabras balem hinos ancestrais, o vento de Babel silencia ante o sussurro de um berço prometido. Isaque, riso de milagre, sombra de um cordeiro futuro no Monte Mória. Da dispersão à eleição, da torre à tenda, a humanidade aprende que a verdadeira ascensão não ergue tijolos ao céu, mas desce em obediência ao chamado solitário. Sementes de nação brotando em desertos de fé. E ao longe, os olhos do Eterno velam sobre o filho do riso. Prenúncio de testes flamejantes onde faca e fogo provarão a entrega total.